Presidente da República, João Lourenço, constatou na sexta-feira as condições técnicas e laborais da Televisão Pública de Angola, no centro de produção de Camama, em Luanda, e prometeu investimentos para modernizar esta estação pública. Após uma hora e meia de reunião com os membros do Conselho da Administração da Televisão Pública de Angola, João Lourenço disse: nós estamos à espera do Conselho de Administração da TPA que nos apresente um documento na próxima semana e a partir daí vamos ver onde arranjar recursos para os investimentos que se impõem. Os telespectadores e os próprios trabalhadores da TPA têm que concluir que valeu a pena o Presidente ter visitado essas instalações, caso contrário não teria vindo. Tem que haver melhorias, com certeza. A visita do chefe de Estado angolano ao centro de produção da TPA visou encontrar soluções para a situação de carência e exiguidade de meios técnicos que a estação de televisão enfrenta. Localizado no distrito de Camama, o centro compreende 4 blocos principais que comportam os serviços administrativos, estúdios de 400 metros quadrados, espaço energético e restaurante e serviços similares. Na ocasião, o presidente do Conselho de Administração da TPA, Francisco Mendes, falou dos projetos deste órgão de comunicação social. Vamos também apresentar o orçamento para a migração do analógico para o digital, ou seja, para que a TPA, no mais de um ano ou menos do que isso, possa começar a emitir em HD. E um terceiro projeto será o projeto da reabilitação total do Camama, a reabilitação obras de construção civil e a instalação de novos equipamentos. Também sugerimos ao Sr. Presidente da República que ficássemos com este edifício contigo ao Centro de Produção de Camama para transferirmos a sede da TPA, da Ho Chi Minh, para aqui, este edifício próximo ao Centro de Produção do Camama. A Ho Chi Minh também vai constar do memorando que vamos enviar ao Sr. Presidente da República, terá que sofrer obras de intervenção de imediato, obras de infraestrutura e depois de equipamento, porque aquilo já não oferece condições condignas para o funcionamento da televisão. Inaugurado em setembro de 2008, o centro tem entre os seus objetivos lançar um projeto de ficção para a produção de filmes, novelas, seriados e documentários. A infraestrutura ocupa uma área de aproximadamente 210 mil metros quadrados. A segunda fase do projeto prevê a construção de 12 estúdios de 600 metros quadrados e um condomínio habitacional para os trabalhadores da TPA.